Se você, minha amiga, já fez de tudo o que é possível para limpar seu ventilador, usando até métodos radicais, então não pule esse vídeo. Esse é o espanador de limpeza resistente que é projetado para lidar com trabalhos de limpeza resistentes com facilidade. Sua construção robusta possui cerdas de alta qualidade que podem limpar as sujeiras mais teimosas, tornando uma ferramenta essencial para qualquer arsenal de limpeza. O espanador possui alça longa e dobrável que permite limpar as áreas de difícil acesso, como ventiladores e móveis de teto alto. O design é flexível da alça, facilitando a manobra de limpeza até os espaços mais desafiadores. Sem dúvida, agora sim você vai poder limpar seu ventilador de modo prático e rápido. Se você gostou do produto, clique no link laranja. Vá comprar e boas compras! Clique no link para comprar.